Nós vamos à primeira carta de Paulo aos Coríntios. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo 3. Primeiro Coríntios, capítulo 3, e no versículo 10. Primeiro Coríntios 3 e 10. Diz assim a palavra de Deus: segundo a graça de Deus que me foi dada, pus eu como sábio arquiteto o fundamento e outro edifica sobre ele. Mas veja cada um como edifica sobre ele. Vou repetir. Segundo a graça de Deus que me foi dada, pus eu como sábio arquiteto o fundamento, e outro edifica sobre ele, mas veja cada um como edifica sobre ele. Amém? Segure aí. Eu estive essa semana toda aí trabalhando na mudança, e sempre a gente faz alguma coisinha, arruma aqui, prega ali, parafusa aqui, parafusa ali, machuca os dedos da mão e vai se virando, né? E eu, um dia desses da semana, eu estava dirigindo e me veio essa palavra na cabeça. Para quem não sabe, é nessa palavra que o nome da nossa igreja está fundamentado. Porque em inglês o sábio arquiteto é o Master Builder. Então foi nesse versículo que o pastor usou para colocar o nome da igreja, tá? Paulo falando: eu, pela graça que me foi dada, como sábio construtor ou sábio arquiteto, pus o fundamento e outro edifica sobre ele. Mas ele faz uma advertência, ele diz: mas cuidado, mas veja bem como cada um edifica sobre ele. Presta atenção. Veja como cada um edifica sobre ele. Nós não precisamos ensinar de novo, porque todos nós sabemos que a igreja é um edifício. É o edifício de Deus. É a casa de Deus. É a construção, a morada de Deus. Eu não estou falando aqui de um templo de tijolos. Eu estou falando aqui da igreja como corpo. E Jesus revela isso quando ele pergunta aos discípulos. Ele faz uma pergunta interessante. Ele diz: vocês aí, vem aqui. O que é que estão falando de mim aí? Quem dizem os homens ser o filho de Deus ou o filho do homem? E os discípulos falam: olha, Jesus, uns dizem que o Senhor é João Batista, outros dizem que o Senhor é Elias, e outros dizem que talvez um outro profeta. E Jesus fala assim: tudo bem, eles, são o povo. E vocês, meus discípulos, o que vocês dizem, ou quem vocês dizem que eu sou? E Pedro se adianta e fala assim: Senhor, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E Jesus então diz para ele assim: isso foi uma revelação do céu, Pedro. E eu também te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Esta é a palavra de Jesus. Jesus disse: eu vou edificar a minha igreja. Eu vou edificar a minha igreja sobre esta pedra. Que pedra que é essa? Tem várias traduções para isso, ou várias interpretações para isso. Nós entendemos, pelo que Paulo ensina depois, que é a revelação de ter Cristo, ou de saber que Cristo é o Filho de Deus, que Cristo é o Messias, porque Pedro entendeu isso. E Jesus fala para ele, fala: não foi homem ou sangue nenhum, carne ou sangue quem te revelou, mas foi o próprio Deus que está nos céus. Então essa revelação, em cima da crença, em cima da fé de que eu sou o Cristo, o Filho do Deus vivo, eu vou edificar a minha igreja. Bom, esse edifício é composto de Cristo como a fundação, porque ele disse: sobre esta pedra,
sobre mim a revelação de que eu sou o Messias, de que eu sou o Salvador, eu edificarei a minha igreja. Então, Cristo é a fundação. E a igreja, aqueles que são trazidos, seriam, se eu fosse usar aqui uma analogia, seriam as peças, os tijolos, os materiais utilizados para construir essa igreja. Nós podemos falar de diversas coisas aqui, o coração, a sua fé e tudo mais. Mas Paulo, neste versículo que nós lemos, ele instrui as pessoas que fazem três tipos de coisas para o edifício de Deus. Então nós temos três tipos de trabalhadores aqui. E nós vamos entender melhor isso. Quando eu falo aqui, eu falo na terra como igreja, ou que deveria ser parte dela. Nós temos aqueles que estão lançando a fundação. São os homens que cavam, os homens que fazem a fundação. E Paulo fala a eles, insiste e os orienta e os conclama que, já que eles estão lançando a fundação, ele diz que Cristo tem que ser o material exclusivo dessa fundação. Essa fundação não pode estar misturada com nada. Não pode haver mistura com nada, porque a fundação é Jesus Cristo. Nós precisamos entender que Jesus é o fundamento da igreja. Se na sua cabeça, se na sua fé, se na sua crença, Jesus não for o único fundamento da igreja, tem alguma coisa errada. Esta igreja que você crê está fadada ao fracasso. Deus nos deixou isso claro em sua palavra. Está com a Bíblia aberta aí, veja o versículo 11. Porque ninguém pode pôr outro fundamento além do que já está posto, o qual é Jesus Cristo. Versículo 11. Porque ninguém pode pôr outro fundamento. Irmãos, eu posso abrir aqui uma aspas, um parênteses melhor, para dizer que muitos outros fundamentos têm sido postos dentro da igreja. Eu quero, nessa manhã, falar um pouquinho sobre essa fundação, ou sobre essa edificação chamada igreja. Porque nós estamos, é uma concordância geral, e eu já falei aqui algumas vezes, nós estamos em guerra. A igreja não se ligou nisso ainda. A igreja do século 21 é a igreja do conforto, pelo menos nos Estados Unidos. É a igreja da zona de conforto. É a igreja do se der eu faço. É a igreja do se der eu vou. A igreja esqueceu que a Bíblia nos coloca numa posição de batalha o tempo todo. Se você ler Efésios capítulo 6, você vai ver que nós estamos em guerra o tempo todo. E Paulo nos conclama a vestir a armadura. E ele diz assim, olha, porque a nossa luta não é contra a carne, não é contra o sangue, mas é contra os principados, contra as potestades, contra as hostes espirituais da maldade, contra os príncipes deste mundo. Nós precisamos entender que a nossa luta não é contra ou a minha esposa, ou contra o seu esposo, ou contra o seu filho, a sua filha, o vizinho. Não, senhores, não é o partido tal ou o partido Y. A nossa luta é contra o mal. E quando nós perdemos tempo e nos distraímos lutando contra nós mesmos, é tudo o que ele quer. Jesus falou lá em Mateus 7, você conhece de cor salteado, ele diz assim: todo aquele, pois, que escuta as minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha, fundamento sólido, e desceu a chuva. Veja aqui a batalha
retratada de forma diferente. E desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. Quando a edificação está sobre o fundamento que é Cristo, vai soprar vento, vai cair chuva, vai vir enxurrada, vai vir tsunami, pode vir o que quiser, e algumas vezes nós sentimos isso. E não é muito incomum alguém dizer: pastor, eu estou passando por uma dificuldade muito grande. E não é muito comum eu dizer: irmãos, eu estou passando por uma luta muito grande. Não é muito comum você se achar depressivo. Não é muito incomum você se achar em batalha espiritual, em tristeza do nada. É a chuva que está caindo, é o vento que está soprando, é o combate contra a sua casa. Mas se você estiver edificado sobre a rocha, a sua casa não vai cair. Não vai cair, porque está edificada sobre a rocha. Efésios 2, versículos 19 ao 22. Talvez você não leu muito a Bíblia essa semana, eu vou tirar o atraso aqui. Paulo diz assim: assim que já não sois estrangeiros, nem forasteiros, mas concidadãos dos santos e da família de Deus, edificado sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra de esquina, no qual em Jesus todo edifício bem ajustado cresce para templo santo no Senhor, no qual em Jesus também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus em Espírito. Paulo está falando da edificação da igreja aqui, da edificação do corpo de Cristo. 1 Pedro 2,5, Pedro diz assim: vós também, como pedras vivas, material dessa construção, sois edificados casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradável a Deus, por Jesus Cristo, o nosso fundamento. Paulo, ele foi um pouquinho mais além, ele foi um pouquinho mais radical. Mas ainda que nós mesmos, falando dele e dos seus companheiros, ou um anjo do céu vos anuncie outro evangelho além do que já vos tenho anunciado, seja anátema. Falando aos Gálatas. Quando você abre a epístola de Paulo aos Gálatas, é engraçado que no capítulo 1 ele vem falando tão bonitinho, se apresenta, chega no versículo 8 ele começa a falar com eles. Eles estavam com um problema de desvio doutrinário. Anátema, para quem não sabe, é uma excomunhão, é uma expulsão por causa de ensinamentos contrários à palavra de Deus. Vejam bem, não dá para negociarmos princípios na igreja. Não dá para negociarmos princípios nesse fundamento. Eu me lembro bem, e se você já viu uma construção, se você mora numa casa aqui, é muito mais fácil porque o fundamento está à vista. Você desce no basement, ou é de pedra, ou é de concreto, placas de concreto fortíssimos. Não dá para você falar assim: rapaz, não põe concreto aí não, vamos para um barrinho aí que resolve. Resolve. O senhor que é construtor, irmão Marcelo, você acha que o barro resolve, segura a casa? Vamos pôr aí um outro tipo de material. O fundamento não precisa ser tão sólido assim. Nós não precisamos fazer tão radical assim. Acho que vocês estão entendendo o que eu estou falando. Porque algumas pessoas começaram a contextualizar demais esse fundamento
E talvez para atrair pessoas, para atrair desavisados da fé, o fundamento que tem sido posto não é tão sólido assim. Não se prega mais tanto a verdade de Jesus Cristo assim. Quando eu posso pregar para você vitória em cima de vitória, quando eu posso pregar para você prosperidade em cima de prosperidade, mas eu não prego para você o que Jesus falou aqui, olha, e desceu a chuva, e correram rios. Irmãos, quem já viu aqui no Weather Channel, tem, eu não estou fazendo propaganda de canal de televisão não, mas no Weather Channel tem aqui um programa de tragédias naturais que ocorrem e são filmados. Quem já assistiu isso aqui? Eu, de vez em quando, eu ponho lá só para ver o regaço. Que edificação que aguenta uma enxurrada de um rio correndo, uma força que corre, a gente vê levando tudo. Agora Jesus fala aqui diferente da sua igreja. Ele fala assim, olha, se você estiver edificado sobre a rocha, vai vir vento, vai cair chuva, vai descer rio, enxurrada, vão combater contra a sua casa, contra a sua edificação, mas se o seu fundamento estiver na rocha, a sua casa não vai cair. É promessa de Deus, é o tipo do fundamento, é o tipo daquilo que nós fazemos. Paulo vem assim, olha, se alguém, até mesmo eu, ou um anjo do céu, chegar aí na sua igreja e começar a pregar um monte de exceções no fundamento, exclua logo, manda logo embora. Está errado. Ele não alisava não, irmãos, ah, vamos cuidar aqui, deixa ele aí pouquinho e tal, não. Tem que confrontar logo de cara. Está errado esse seu fundamento. Tem alguma coisa errada nessa sua pregação. Não podemos negociar. Nós precisamos manter Jesus Cristo como fundamento básico das nossas vidas. Ele tem que ser o nosso fundamento sólido. Muitos não sabem. E me desculpe se eu vou ser um pouco duro aqui hoje. Mas Jesus já não... mas está participando de algumas vidas. Muitos não sabem, mas Jesus não faz mais parte dos seus cultos, das suas solenidades, dos seus ritos. Jesus não faz mais parte. Muito menos das orações. Porque eu sempre falo de oração aqui, nós acostumamos fazer uma oração doméstica, né? Para nossa casa. Oh Jesus, eu te louvo, o Senhor é tão bom, o Senhor cuida tanto de mim, Jesus continua me abençoando, olha para minha família, cuida da gente, abra a porta do emprego para eu ganhar 10 mil por mês, oh meu Deus, aleluia, eu te amo Jesus, me enche de conforto, me guarda desses endemoniados, desses endiabrados, me mantém seguro aqui, Jesus. Parece até uma oração justa, né? Mas é só eu, vem para mim, me dá. As nossas orações não cumprem mais o papel para que a oração foi feita. A oração é um meio direto de comunicação com Deus, para Ele nos fortalecer, para nós cumprirmos a obra que Ele nos mandou fazer aqui. Quando nós fazemos a obra dEle, oramos para que Ele faça em nós e cumpra em nós o Seu querer, Ele cumpre e faz de nós pessoas prósperas em tudo que fazemos. O fato é que nós mudamos as coisas. E muitos de nós já não conseguimos mais tocar o céu. Quando Jesus escreve às 7 igrejas da Ásia, eu disse para os irmãos que eu estou estudando isso. Eu já dei um estudo aqui de quarta-feira, mas agora eu vou começar no domingo. Essa semana eu parei algumas vezes sobre a minha leitura e chorei. E teve um dos momentos que eu parei e disse assim, Senhor, me converte de novo. Eu quero aceitar a Ti de novo, porque eu acho que eu não sou crente. Quando Jesus escreve à igreja de Laodiceia, Ele dá uma série, é a única igreja que não recebe nenhum elogio de Jesus.
ele faz uma série de apontamentos para aquela igreja. E no final ele demonstra a sua graça, o seu perdão, a sua benignidade. E ele diz assim: eis que estou à porta e bato. Nós gostamos de usar isso aqui para pecador, não é? Mas isso aqui não é palavra para pecador, não. É palavra para a igreja dele mesmo. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, e com ele cearei, e ele comigo. É para a igreja dele que ele está falando. Presta atenção, igreja. Ele não estava na igreja. Ele estava do lado de fora. Quem está na porta batendo, não está batendo lá de dentro, irmão. Está batendo lá de fora. Jesus está lá na porta do lado de fora. Ah, meu Deus. Jesus estava falando com a sua igreja. Eu estou aqui. Eu estou tentando entrar no seu culto. Mas já faz tempo que você não abre a porta para mim. Jesus, talvez, porque Jesus citou essa palavra uma das vezes em um dos evangelhos, um dos evangelistas retrata isso, mas ele cita Isaías 29, 13, ele diz assim: porque o Senhor disse, pois este povo se aproxima de mim, e com a sua boca e com os seus lábios me honra, mas o seu coração se afasta para longe de mim. E o seu temor para comigo consiste só em mandamentos de homens em que foi instruído. Jesus não quer que a sua fé seja, que a sua fé seja baseada em leis. Jesus não quer que a sua fé seja baseada em preceitos, em regras humanas. Jesus não quer que você, eu não vou fazer isso porque o que o pastor vai pensar de mim, eu não vou fazer isso porque a lei da igreja diz para eu não fazer. Jesus não quer leis. A única lei que Jesus quer, e ele sempre colocou isso muito bem claro, são os dois grandes mandamentos: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o entendimento, com todas as tuas forças, e só a ele servirás. E do mesmo modo, tão importante quanto este mandamento, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Esses são os dois grandes mandamentos que englobam os 10 mandamentos. E nós não entendemos. Nós colocamos regras. Nós colocamos regulações. Se você não fizer isso, você não está apto para aquilo. Se você não fizer aquilo, você não está apto para isso. Se você não tiver vestido assim ou assado... Se eu aparecer aqui de calça jeans e camiseta, vai ter gente que vai olhar para mim assim e falar: domingo, pastor, pregar assim? Porque é assim mesmo. Eu não estou dizendo que é para eu vir aqui assim, não. Claro, se eu for ver o prefeito da cidade, eu vou bem vestido, porque eu vou vir na presença de Jesus mal vestido? Mas vamos supor que naquele dia não dê tal, como que vai ser? Eu vou pôr o irmão Antônio para pregar, porque ele está mais bonitinho, Tônio, Manuel. Não é assim, irmãos. Nós precisamos entender que se você estiver no fundamento, e se Jesus estiver em sua vida, o exterior, ele já não importa tanto mais. E não é porque você vai ser de qualquer forma, porque quando o seu interior é bonito, isso reflete no seu exterior. Não importa a sua roupa. Eu não estou dizendo aqui que você pode fazer qualquer coisa. Eu não estou dizendo aqui que você pode ser indecente, que você pode abusar da liberdade que o Senhor te deu. Eu estou dizendo aqui para você que o Senhor olha primeiro para o seu coração. Jesus não quer que a sua fé seja baseada em preceitos humanos. Ele quer que você abra a porta do seu coração para que ele faça morada em ti. Ele quer que você entenda o que Paulo escreveu nesse mesmo capítulo em 1 Coríntios 3 e 16. Ele disse assim: não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Quem é templo de Deus e quem tem o Espírito de Deus dentro de si não precisa se preocupar com mais nada. Não precisa esquentar a cabeça se o vizinho aqui do lado veio bem vestido, bonitinho. Que sapato que ela veio hoje? Deixa eu ver aqui que sapato que ela veio hoje. Vermelho, tal marca.
Olha a blusa dela, olha, isso aí é coisa de adolescente. Que fica vendo marca se você está de Nike ou se você está de Bamba. Nós não precisamos disso, nós precisamos estar na presença do Deus Altíssimo. Você, a sua beleza não é pelo que você veste. A sua beleza não é pelo terno novo ou velho que você está, não. A sua beleza é porque o Espírito Santo de Deus habita em ti. Você é templo do Deus vivo. Amém. Aleluia. Nós não precisamos, irmãos, se a nossa fundação for Jesus Cristo, nós não precisamos nos preocupar. Eu acredito que aquele homem que Jesus disse, que Jesus citou como exemplo, construiu a sua casa na rocha e depois ele ficava todo dia assim: será que vai aguentar? Acho que não vai aguentar. Não. Ele construiu ali porque ele sabia onde ele estava construindo. Quando você constrói uma casa, você faz o basement, você faz tudo bonitinho. Quando você constrói, você não fica na primeira chuva: ai meu Deus, será que vai cair? Irmãos, nós somos crentes em Jesus. Do que consiste a sua fundação? Você está alicerçado em Jesus, ou quando vier a primeira ondinha, você vai: ai meu Deus, não sei se vai aguentar, vai levar tudo, vai cair tudo? Não, não. É o que eu falo aqui, irmãos, da palavra de Deus. O que nos traz firmeza é o fundamento sólido da palavra de Deus. Somos permitidos ter emoções, somos permitidos nos alegrar no Senhor, chorar na presença dEle, rir na presença dEle, cantar hinos espirituais, ser usados nos dons espirituais, mas isso não pode ser o que nos motiva a prosseguir. Porque o dia que cessar, você vai estar em problema. Se não tiver mais línguas, você está em problema. Se não tiver mais profecia, você está em problema. Agora, se você estiver alicerçado na palavra, ainda que não haja, mas você sabe que tem tempo de sorrir e tempo de chorar. Tem tempo de edificar e tem tempo de destruir. Tem tempo para tudo na nossa vida. E algumas vezes nós não conseguimos entender isso e nós nos desesperamos. Mas se você estiver alicerçado na palavra, se Jesus Cristo for o seu fundamento, pode vir o que vier. Eu me lembro de um velho corinho que dizia: venha o que vier, haja o que houver, Deus está comigo. Na tribulação eu não temo não, Ele é meu amigo. Ah, irmãos, que certeza que nós precisamos ter. Quando nós temos essa certeza no coração de quem está conosco e quem é o nosso fundamento, haja o que vier, venha o que vier, Ele está comigo, Ele é meu amigo, eu não temo. Aleluia. Aleluia. Mas o segundo passo que o apóstolo Paulo fala é de construir sobre essa fundação. Ele fala àqueles que estão construindo sobre a fundação, ele encoraja que tenham cuidado. Eu sempre falei aqui para os irmãos que, como pregador do Evangelho, eu não vivo de popularidade. Eu não sou muito popular, graças a Deus. Mas eu vivo da responsabilidade de ensinar certo a palavra de Deus. Talvez eu não seja tão popular quanto alguns pregadores que existem, eu não tenho nada contra isso. Mas eu tenho a consciência tranquila quando eu chego na minha casa, que eu ensinei com responsabilidade a palavra de Deus. Eu sei que um dia Mateus 7 vai se cumprir na minha vida, e eu tenho certeza disso. Porque se você volta um pouquinho em Mateus 7, Jesus fala, diz assim: nem todos que dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino de Deus. Vão dizer: Jesus, eu curei no seu nome, eu profetizei no seu nome, eu falei línguas em seu nome, eu fiz tudo em seu nome, Jesus. Ele vai falar: não te conheço, rapaz, sai daqui, apartai-vos de mim, porque eu não vos conheço. Pode ser popular, mas tem que ser responsável. Pode ser popular, mas tem que pregar o fundamento e tem que construir coisa boa sobre esse fundamento.
Agora, ser popular, negociando os princípios básicos da fé cristã, eu não quero ser. Paulo fala: tenha cuidado, veja, cada um como edifica sobre esse fundamento. Os construtores, eles trazem vários tipos de materiais para a construção. E eu quero fazer uma analogia rápida aqui sobre duas. Poderia ir em diversas direções aqui, irmãos. Poderia ir na direção da palavra e na direção das pessoas. Eu vou fazer uma mistura aqui, eu espero que você entenda. Como pregadores do Evangelho, nós ensinamos vários tipos de palavras e trazemos vários tipos de pessoas para essa construção, pessoas para Cristo. E nós temos a responsabilidade de ensiná-las. Então existe aquela palavra evangelística que atrai e existe aquela palavra que ensina. Quando Cristo comissionou a igreja, a grande comissão, que eu sempre aponto ali, está em inglês, ele disse assim lá em Mateus 28, 18 a 20, ele disse: chegando-se Jesus, falou-lhes dizendo: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Amém. Nós não podemos julgar de maneira nenhuma se alguém é salvo ou se não é. Isso não é um trabalho nosso, isso é um trabalho de Deus, através do Espírito Santo, a marca, cada um sabe se é salvo ou se não é. Nós não podemos dizer se o fulano, porque está mais bonitinho, ou está mais feinho, ou está mais bem vestidinho, ou menos vestidinho, é crente ou não. Também não podemos. No entanto, com o passar do tempo, nós vamos vendo resultados. Alguns daqueles que nós evangelizamos, alguns daqueles que nós ensinamos, são produtos duráveis como ouro. E quando eu digo produto, não entenda mal, eu só estou fazendo uma analogia. São como ouro, como a prata, como pedras preciosas. E outros são altamente inflamáveis, como madeira, como palha, como feno. No fogo, ou, deixa eu traduzir melhor para você, no tempo da aflição, no tempo da tribulação, no tempo do deserto, a qualidade desses discípulos se manifesta, ou se manifestam. Os versículos seguintes, nos versículos 11, nós lemos que o fundamento é Jesus Cristo. No 12 ele diz assim: e se alguém sobre esse fundamento formar um edifício de ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno, palha, a obra de cada um se manifestará na verdade, se manifestará. Na verdade, o dia a declarará. Veja que dia aí está com D maiúsculo no versículo 13. O dia a declarará, porque pelo fogo será descoberta, e o fogo provará qual seja a obra de cada um. Então, eu quero fazer algumas analogias, usar alguns exemplos dessa palavra. Porque vai chegar o dia da tribulação, porque vai chegar o dia da dificuldade, e nesse dia vai se declarar, e eu não quero nem chegar lá no dia com D maiúsculo, tá? Porque no dia com D maiúsculo é o grande dia do Senhor, é o dia em que todos serão julgados, mas eu vou falar um pouquinho antes aqui. Vai chegar um dia que a sua obra ou a minha obra, como eu ensinei ou como outros ensinaram, será declarado. E eu vou colocar para você aqui para você entender. No fogo, a qualidade desses discípulos vai se manifestar ou se manifestarão, e dependerá totalmente de como esse material foi trabalhado. Vai depender se quem trabalhou aquele material pegou um material bruto e, com a ajuda da palavra de Deus, conseguiu transformar num material precioso,
em ouro, se nós conseguimos transformar o barro em tijolo para ser duro, se nós conseguimos pegar aquela pepita bruta e transformar numa barra de ouro ou num pedacinho de ouro puro, fino, se nós conseguimos pegar a prata e fazê-la com que seja um material puro e brilhante, alguns construtores constroem grandes edificações, grandes impérios. E agora eu vou voltar aqui para a nossa realidade. No entanto, eles usam o evangelho pela metade. E eu não estou dizendo que todos os impérios, que todas as grandes edificações são assim, irmãos. Me entendam aqui. Eu estou dizendo alguns. Um evangelho manco. Um evangelho faltando pedaços. Eu me lembro quando Paulo estava lá em Atos 20, falando com os anciãos da igreja da região de Éfeso. Ele chama todos e fala assim: ó, vocês sabem que durante 3 anos eu fiquei aqui com vocês, e dia e noite ensinei e preguei com lágrimas, com oração, com choro, o conselho completo do evangelho. Todo o conselho ele ensinou. Ele não ensinou um evangelho quebrado, um evangelho manco. Ele ensinou tudo que abrange o evangelho. O problema é que algumas doutrinas ensinam só uma parte. Vem que você vai ser curado. E aí enche de gente para ser curado. Jesus cura. Isso é lindo, ele cura. Só que aprendem só que Jesus cura. E então só vem para Jesus para ser curado. Jesus vira um curandeiro de primeira. Outros evangelhos dizem: Jesus dá prosperidade financeira, e aí enche e faz fila para a prosperidade financeira, porque Jesus dá dinheiro, Jesus dá casa, Jesus dá emprego novo, Jesus dá. Eu não estou dizendo que ele não dá, ele dá, e aí as pessoas enchem ali porque, mas o evangelho é manco. Então, enquanto Jesus estiver curando, eu sirvo a Jesus. Enquanto Jesus estiver dando dinheiro, eu sirvo a Jesus. Hora que não der mais, hora que não curar mais, hora que vier o dia da perseguição, da aflição, da tribulação, o que você vai fazer? Porque não foi ensinado todo o conselho. E aí esse evangelho manco, esse evangelho faltando pedaços, esses homens, eles vão passar pelo dia da aflição, eles vão passar pelo dia da tribulação, e as suas obras serão provadas pelo fogo. E aí é que entra o problema. Chega o tempo da angústia, as pessoas que tiveram esse tipo de ensinamento não aguentam. Porque cadê o Jesus que me dá trabalho novo? Não me veio nenhum trabalho. Cadê o Jesus que cura? Porque o meu filho morreu. Cadê o Jesus que guarda? Porque eu sofri um acidente. E aí, aquele Jesus em pedaços que aprenderam, não funcionou. E aí eu deixo de crer. Porque ensinaram algo faltando partes. Porque ensinaram algo que não tinha o conselho completo. E as pessoas não aguentam. Porque viveram um evangelho de emoções. Porque viveram um evangelho de receber coisas. Porque viveram um evangelho de receber bênçãos. Mas quando vem o dia da angústia, quando eles precisavam mais do verdadeiro evangelho, que é: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Quando você precisa daquele evangelho que diz assim: olha, não turbeis os vossos corações, credes em Deus, credes também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas, eu estou indo para lá preparar-vos um lugar. E olha, não se preocupe, porque eu vou preparar um lugar para vocês, para que onde eu estiver, vocês estejam também. E eu vou voltar. Eu vou voltar para levá-los para esse lugar. Esse evangelho não se prega mais. Esse evangelho não se prega mais. Eu não estou aqui dizendo que nós temos que pregar o evangelho de que Jesus está voltando amanhã, e que se você não aceitar Jesus, você vai para o inferno. Não é só isso. Porque se Jesus demorar 1000 anos para voltar, quando Ele voltar para mim, eu quero estar com Ele na glória. Amém.
Aleluia. Eu quero estar com Ele na glória. Eu não vivo pensando em quando Jesus vai voltar. Eu vivo a minha vida seguindo o Evangelho de Cristo para que quando Ele voltar, eu esteja pronto. Enquanto Ele não volta, eu trabalho, eu guerreio. Eu sou um guerreiro nas mãos dEle. Eu edifico. Precisamos comer comida sólida. Porque quando vier o tempo de dificuldade, se você tomar só leitinho, irmão, você não aguenta. Paulo fala aos Coríntios e depois o escritor aos Hebreus também fala, olha, o leite é para criancinha, está ali tomando leite. Mas você e eu precisa comer feijoada, mocotó, coisa que só o irmão Manuel faz, aleluia. Você não pode ficar tomando leitinho a vida inteira, comendo pudinzinho, sobremesinha. Você tem que comer coisa que vai te dar, é jabá com farinha, irmão. Aleluia. Que te dá força para você continuar caminhando. Aquele povo que capina lá o dia inteirinho, eles não ficam tomando leitinho o dia inteiro, não. É comida forte, é rapadura, com farinha, com jabá, com coisa. E é o dia inteiro ali na, debaixo do sol, de sol a sol. Se você se comparasse a sua vida com eles, como seria? O que, que é isso, pastor? Então você vai lá em Timóteo e vê que Paulo comparou o crente ao lavrador, que trabalha de sol a sol. E nós estamos aqui, no nosso conforto, tomando leitinho gelado. Nos braços do Pai. E a gente recebeu esse evangelho dos braços do Pai. Ah, eu estou nas mãos de Jesus. Que lugar confortável, né? E esquecemos que Ele disse, no mundo tereis tribulações. No mundo tereis aflições. Olha, vai vir tempos difíceis, trabalhosos, de muita luta, perseguição. Mas você tem que estar firme. Nós esquecemos de tudo isso. Como é que estamos edificando? Como é que estamos edificando? Ainda que nós sejamos desapontados ou grandemente desapontados por encontrarmos alguns dos nossos materiais de trabalho por aí que desistiram no meio da caminhada. A Bíblia diz que essa mesma palavra de Paulo diz que quando forem provados pelo fogo, alguns se queimarão, mas eles serão salvos. Eles serão salvos, como pelo fogo. E eu não quero nem querer entender o que é isso. Que alguns morrerão na tribulação. Porque alguns não suportarão. Outros construtores vão se alegrar no Senhor, porque quando vier o tempo da tribulação, tanto Ele quanto aqueles que foram ensinados por Ele vão suportar, não vão desanimar, porque tem a solidez da palavra de Deus. Eles não desistiram. Citando mais uma vez as palavras de Jesus às igrejas da Ásia, em todas as cartas Jesus diz assim: ao que vencer. E para cada igreja Ele faz uma promessa. Ao que vencer. Existe lugar no céu só para uma qualidade de pessoas, só para os vencedores. E você pode dizer assim: pastor, eu não me julgo um grande vencedor. Se você está sendo alicerçado pela palavra de Deus, Paulo diz que nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Você já é um vencedor. Mas eu quero terminar rapidinho aqui em 2 minutos, para nós cearmos, falando sobre aqueles que destroem o edifício. Tem aqueles que nós temos o verdadeiro fundamento, temos que pôr o verdadeiro fundamento. Temos aqueles que constroem sobre o edifício, e Paulo fala assim: olha, sobre o fundamento, Paulo fala assim: olha, veja bem como vocês constroem sobre esse fundamento. E temos aqueles que infelizmente destroem o edifício. Aqueles que destroem o edifício com falso ensinamento, com divisão. Aí já não é um ensinamento manco, é um ensinamento falso. É aqueles que provocam divisão. E esses são severamente ameaçados pelo julgamento de Deus.
Paulo fala, porque ninguém pode pôr outro fundamento além do que já está posto, qual é Jesus Cristo. E ele repete, eu vou repetir mais uma vez, que se eu mesmo, se nós mesmos, ou um anjo do céu, vier pregando qualquer outro tipo de evangelho, além do que já vos tenho anunciado, que eu seja excluído, que eu seja maldito entre vós, que eu seja retirado do meio de vós. A igreja, ela tem que estar atenta a isso. A igreja precisa estar atenta a ensinamentos que não são bíblicos. A ensinamentos que vão contra a palavra de Deus. Citando ainda Mateus 7, na mesma comparação que Jesus faz da casa que foi edificada sobre a rocha, ele diz assim nos versículos 26 e 27, e aquele que ouve estas minhas palavras e não as cumpre, compará-lo-ei ao homem insensato, que edificou a sua casa sobre a areia, outro fundamento. E desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, a mesma coisa que aconteceu com a outra, mas essa daqui, e caiu, e foi grande a sua queda. Essa daqui é aquela que foi construída sobre outro alicerce, sobre outro fundamento, que não era Jesus Cristo, que não era rocha. Paulo chama a atenção aos irmãos da Galácia porque eles estavam dando ouvidos aos judaizantes. Aqueles que diziam, olha, tudo bem, Jesus Cristo veio, morreu na cruz, ressuscitou, foi, salvou todo mundo, mas ainda assim nós temos que cumprir a lei. Porque se você não cumprir a lei, você não vai para o céu. A lei deles, dos judeus, não a lei de Deus. A lei dos judeus, e esses homens eram judeus convertidos, e eles diziam que a lei deveria ser guardada. Era como se dissesse assim, olha, você aceitou Jesus? Aceitei, mas não é suficiente. Jesus não é suficiente. Você agora vai ter que andar só de saião, usar coque. Ninguém de coque aqui hoje, irmão. Que treva. Vai tudo. Olha. Usar coque. E aí, tudo de manga comprida. Pode estar o calor que for. Tem que ter lei. Jesus não é o suficiente. Homem, se eu pegar vocês na praia sem terno, vocês estão tudo excluídos. Você pode ir na praia, mas tem que ter terno. Chapéu e bengala, guarda-chuva, né, que usavam antigamente. Porque pegaram modelos aí, que não são bíblicos, e começaram a criar leis de homens. É interessante que a história conta... Eu li a história várias vezes de uma determinada religião, de uma determinada denominação no Brasil. Posso falar? Da Assembleia de Deus do Brasil. E a mulher dos missionários, as mulheres dos missionários, o Daniel Berg e Gunnar Wingren, elas vinham de uma cultura fria da Europa. Então elas só usavam roupas de manga longa, de vestidos longos. Porque naquela época mulher nenhuma, de qualquer religião, não usava calça. Só se usava saia. Então elas usavam vestidão ou saiona e manga comprida, porque elas vinham do frio. Aí as irmãs começaram a aceitar Jesus e falaram assim, tem que se vestir que nem ela. Não é a Bíblia. E não era a maldade dos líderes. Era só o modelo que elas começaram. Ninguém falou, elas olharam, ah, eu vou vestir igual a irmã Maria. E aquilo começou a virar lei. E aí alguém muito sábio pegou um versículo da Bíblia e criou uma lei sobre isso e ficou. Isso é história, eu não estou inventando nada. Agora, que nós não precisamos de nada mais além de Jesus, nós não precisamos. Porque Jesus é suficiente para nós. Nós não precisamos de nenhuma regulação interna dizendo, olha, você pode isso, você não pode aquilo, você pode... Jesus, não, o Espírito Santo comunica no coração do salvo aquilo que faz e não faz. Eu posso isso? Não sei. Já orou? Já consultou o Senhor? Já foi falar com Deus? Porque se você já foi e Ele permitiu, quem sou eu para não permitir você?
Pastor, Deus falou comigo, então não precisa nem me falar, irmão. Se Deus falou com você, eu não sou ninguém para falar, não. Não precisa nem me falar o que, que é. Se Deus já falou com você, porque essa história de, pastor, Deus falou comigo que eu tenho que fazer isso, amém, vai e faz. Nem que for para pular da ponte. Se Deus falou com você, quem que sou eu para falar não? Agora, se você chegar em mim e falar assim, pastor, eu estou com um sentimento assim, assim, aí eu posso pôr a prova pela Bíblia, à luz da palavra de Deus. Um dia desse, uma mulher entrou aqui e falou assim, ah, pastor, eu sinto que Deus está falando comigo, que eu tenho que fazer um monte de coisa, falar com a minha família, porque eu vou morrer, eu tenho um sentimento de suicídio. Eu falei, é, você acha que é Deus? Aí eu acho, eu falei, então tá bom, você acha que Deus manda alguém se matar? Olha, eu não tinha pensado nisso. Pois é, você já leu a Bíblia? E aí você explica para a pessoa, e a pessoa estava possessa. Enquanto eu orava por ela, ela mostrou sinais de possessão, que eu tive que repreender demônio da vida dela. E aí, você, as pessoas têm todo esse negócio de Deus falou comigo, Deus falou, vai lá no hospício, você vai ver o tanto de gente que tem Deus falando com eles lá. É verdade. Nós precisamos entender que quando Deus fala, quando o Senhor fala, Ele não traz confusão. Se você falar com Deus, se você abrir o seu coração para Deus, e Ele encher o seu coração, ministrar o seu coração, principalmente através da sua palavra, não há confusão. Aí não precisa de lei, não precisa de regulação, porque o Espírito Santo te guia por onde tem que ser guiado. Eu não preciso dizer assim, ó, irmão Manuel, o senhor não pode fazer isso, porque o Espírito Santo vai dizer para ele antes de eu dizer. Eu não tenho que ficar aqui pregando uma série de coisas que você não pode. Eu prego aquilo que a Bíblia, a santa palavra de Deus ensina, e é o suficiente para você. Que nós sejamos achados dignos, e que quando provados pelo fogo, que não venhamos ser queimados, mas que permaneçamos firmes na rocha que é Cristo. Hoje de manhã, quando eu li o Salmo 22 na minha vida devocional, Salmo messiânico, profético sobre Jesus, ele diz assim, Senhor, Deus meu, por que me desamparastes? E ali no Salmo, um pouquinho abaixo, não me lembro que versículo, se 5, 6 ou 7, mas o salmista faz menção e diz assim, olha, lançaram sorte sobre as minhas vestes, falando de Jesus na cruz. E eu fiquei pensando nessa palavra aqui, daqueles que desconstroem, daqueles que destroem o edifício. Você imagina aquela cena, Jesus crucificado, coroa de espinhos, ensanguentado, as costas sangue puro, o rosto esbofeteado, o lado furado por uma lança, sofrendo dores descomunais, inimagináveis, e homens lançando sorte sobre as suas roupas. E na hora o Espírito Santo falou para mim assim, você não vê o retrato da igreja hoje? Estão vilipendiando o sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário, quando eles vendem o Evangelho, quando eles vendem as bênçãos que Jesus já conquistou na cruz de graça. Ele pagou todo o pecado do mundo. Irmãos, eu não estou falando do que tinha passado, estou falando todo o pecado do passado, do presente e do futuro sobre Jesus. E homens lançando sorte sobre as suas vestimentas. E a igreja faz o mesmo hoje. Não entendemos o sacrifício de Jesus. Muitos estão vendendo e lançando sorte sobre aquilo que Jesus fez na cruz do Calvário. Eu quero que você assuma essa responsabilidade de não só seguir a palavra de Deus, mas de ensinar também com responsabilidade. Seja um exemplo responsável, não prometa o que a Bíblia não promete, não fale o que a Bíblia não fala. Seja bênção na vida dos outros, mas tenha responsabilidade na construção desse edifício. Não seja você um destruidor do edifício que Jesus está construindo. O Senhor quer construir, o Senhor quer edificar.
Feche os seus olhos. Pai, eu te louvo nesta noite, nesta manhã. Eu te louvo, Senhor, porque a tua palavra nos ensina. A tua palavra é vida. E enquanto o Senhor for o fundamento sólido sob as nossas vidas, nós seremos construídos na rocha. Pai, no nome de Jesus, eu quero te pedir, ó Deus, que o Senhor continue a fazer uma grande obra neste lugar. Que apesar de não sermos muitos, mas nós temos o Espírito Santo de Deus. E um homem só, cheio do Espírito Santo, pode fazer muito na tua presença. Pai, nós nos arrependemos pelas vezes que nós erramos. Ao lançar sorte sobre as suas vestes, ao não levar em consideração aquilo que o Senhor sofreu na cruz do Calvário. Nos perdoe, Jesus. Nós queremos só te servir, ó Deus. Nós queremos só te servir e fazer aquilo para o qual nós fomos chamados. Pai, no nome de Jesus, colha, Senhor, o anseio de cada coração. E deposite em nós um novo anseio, que é o anseio por ti. O anseio em te agradar em tudo, como diz a tua palavra. O anseio em voltar a ter fé em ti. Em voltar a ter fé naquilo que o Senhor é poderoso para fazer. Porque o Senhor que começou a boa obra é poderoso para concluí-la até o dia do nosso Senhor Jesus Cristo. Mas no nome de Jesus nós oramos.